franco-atirador ali. Entendido. Bom, deixa eu chegar na posição. Certo, a caminho. Entendido. Alvo localizado. Achei o alvo. Já posso atirar. Peguei ele. Esses são três. Indo para posição. Deixa eu achar uma boa posição. Tô vendo o alvo. Entendido. Alvo marcado. Eliminado. Tô vendo um tenente do cartel, perto da pilha de pneus. Tamo bem. Calma. Camine. Pinche, cabrão. Está bem. Começa a falar, Paulo. Ok, estamos bem. Não sou dedo duro. Mas vou te contar isso. Aquele cara entregou um helicóptero de suprimentos. Vamos sequestrar e entregar pros rebeldes. Vamos deixar um marcador para os rebeldes pegarem esses suprimentos depois. A ver, vamos lá. É bom para enfrentar a altitude. Os mineiros mastigam toneladas daquilo o dia inteiro, enfim. Podemos ir. Tem corredor de coca no meu mercadinho. Eles têm chá de coca, biscoito de coca e dá pra comprar pó de coca. Mas eu vou falar pra vocês do creme dental de coca. Que pena! Isso existe mesmo, eu não tô brincando. Era toda verde saindo do tubo. E como todo creme dental, ficou todo espumoso quando eu estava escovando. E acho que limpou meus dentes e tudo. Mas cara, escovei meus dentes e minhas gengivas não ficaram dormentes. Nem um pouco. Por que tem que... Ok, aqui vamos nós. Quando entrarmos na fábrica, destruímos os sistemas de controle e os estoques de cocaína. Depois damos o fora. Entrar, correr por aí e quebrar coisas. Entendido. Peguei outro alvo. Avistei um alvo com submetralhadoras. Sistema de defesa aérea. Temos uma arma montada. Eles têm alarmes armados. Cacete, esse lugar é imenso. A inteligência disse que eles converteram um velho abatedouro em uma fábrica de cocaína. É, mas eu achei que seria a mesma merda do cartel de sempre. Isso é outro nível. Não faz diferença pra mim. Quanto maior eles forem, pior eles vão se queimar. Me entende?
Avistei a nave, Camille. Lá perto daquela pilha de vidro. Indo pra uma posição melhor. Certo. Alvo marcado. Alvo localizado. Já posso ir. Deitei. Tacando. Tudo certo. Tudo certo. Veja um sicário. Mostre onde. Acabei de ver um com submetralhadoras. Encontrei um estoque de cocaína. Antes que vejam você. Alarmes desativados. Os reforços não vão chegar pelo ar agora. Tem um narco aqui. Não vejo eles. Lá, do lado do container. Relaxem, ainda tá tudo bem. Espera, tem um estojo de armas aqui. Eu estava querendo um desses.
Certo, entramos. Vamos atacar a sala de controle primeiro. Entendido. Beleza, tudo limpo. Com os controles destruídos, a fábrica vai ficar fechada por meses. Para onde agora? Vamos procurar os depósitos. Destruímos os estoques de cocaína e vamos embora. Entendido. Portas abertas. Destruir a sala de controle deve ter estragado as fechaduras. Vasculhem o prédio. Espere aí. Vamos destruir. Atenção, vamos voltar ao trabalho. Vasculhem o prédio. Destruam todos os estoques de cocaína que encontraram. Entendido. Puta madre, algo acaba de sair aqui. Você está contando de estar aí, seguro? Granada, toma isso. Estoque destruído. Vamos lá. Procurar umas informações por aqui. Nós cutucamos a colmeia. Acampamento normalizando. Devem achar que beleza. Respirem fundo. Tem um atirador. Helicóptero da unidade, em patrulha. Está destrancado. Vamos. Eu tô vendo um estoque de cocaína. Granada! Come merda, culeros! Atirando! Merda, esse é o inimigo! Cubra-se! Granada! Eles nos viram. Estoque destruído. Vamos continuar. A gente inutilizou um montão de pó. Isso vai irritar alguém. Isso vai deixar ele inimizado e tenso. Vai ter que aparecer para lidar com as consequências e aí será nosso. A partida da malha contou. Vamos decidir quem manda. Eu dirijo. Merda, estão vindo para cá. O que a gente deve fazer?